Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para vocês como você vai pegar a máquina Chicago 7 que está montada na configuração de costura e passar ela para bordado. A gente, para passar ela para bordado, vai precisar desta peça. O nome dessa peça é um pantógrafo. Você recebeu ela aí na sua casa junto com a máquina. E nós vamos precisar do calcador para bordado, que é este calcador aqui, tá? Então, primeiro passo para você fazer essa troca de costura para bordar, você vai segurar a máquina aqui e puxar esta peça. A gente tem que fazer a remoção dessa peça. Primeira coisa que a gente vai fazer. Depois, a gente vai pegar esta peça aqui com cuidado, que é a unidade de bordado. O fio passa lá para trás e com calma encaixa na máquina. Ela dá esse clique ali, não se assustem, é normal. Depois a gente vai conectar o cabo. Ó. Aqui nós no cabo, não sei se a câmera vai pegar, nós temos uma setinha desenhada e aqui também tem uma seta desenhada. O que que você vai ter que fazer? Seta com seta, né? Vira aqui e plugar. Quando você plugou aqui e conectou a unidade de bordado, ela já vai entender que ela está com a configuração de bordadeira. Aí você vai vir aqui no botãozinho de ligar e ligar a máquina. Quando você conectar a unidade de bordado na máquina, você liga a máquina na tomada. Aí ela fica pedindo, avisando que é para remover o bastidor. Aí se você já removeu o bastidor, você tem que vir aqui na alavanca do calcador e erguer primeiro estágio e erguer segundo estágio. Tem que erguer os dois estágios. Se você erguer uma vez só e ele ficar nessa posição que ele é mais baixo, você pressionar, ele fica pedindo, ó. Então você vem aqui e ergue bem e ela está se reconhecendo. Aqui ela fez o reconhecimento da unidade de bordado e já mudou a tela da máquina. Olha como está a tela. A máquina já está ligada, já está com tudo no seu devido lugar. Nós vamos agora trocar o pé calcador. É muito importante, não tem como você bordar com o pé da costura. Essa chavezinha acompanhando a sua máquina, você vai vir com ela aqui, ó, e vai soltar esse parafusinho. Esse parafusinho que prende o pezinho da máquina. Você remove o pezinho da costura. Removeu o pezinho da costura, o pezinho do bordado ele tem um furo aqui. Então você tem que tirar o parafuso por completo, tá? Tem que remover todo o parafuso com muito cuidado para não perder ele. E entrar com ele aqui, ó, dentro do furo do pezinho do bordado. Agora a gente vai colocar ele no local. O parafuso está colocado, apertei com a mão, agora eu vou dar o último apertinho com a chave para garantir. Invertebrado. Ó, apertei o parafuso, agora nós vamos ter que vestir o bastidor. Para vestir o bastidor para bordado, você sempre vai precisar de entretela. Primeira coisa, eu vou soltar um pouco o parafusinho do bastidor, separei ele em duas partes. Vou pegar o meu tecido, vou demarcar onde eu quero o meu bordado. Também isso é uma coisa muito importante de você fazer, você marcar onde você quer o teu bordado.
Lembrando que para você bordar é muito importante utilizar a entretela, tá? Aqui nós temos uma entretela que a gente vende aqui na loja, até tem no nosso site, que ela tem 20 centímetros, ela é perfeita para o tamanho do bastidor dessa máquina. Então, você vai colocar uma camada de entretela e o seu tecido. Depois, você vai pegar a parte superior do bastidor e fecha aqui, ó. Você vai prensar, ele entra sob pressão mesmo, tá? Se você tiver necessidade, você solta um pouco mais o parafuso e no final aperta ele, tá? Tem que estar bem esticado, bem preso, para você não ter problema. Depois da sua peça vestida já no bastidor, o pezinho trocado, tudo certinho, você vai entrar com ele aqui, ó. Você vai apertar, porque ele não está entrando até o final. Então você aperta esse botãozinho e vai até o final e solta. Ó, ficou preso o bastidor da máquina. Então, pessoal, a gente já conectou toda a máquina, já entrou na configuração de bordado, a gente vestiu o bastidor, agora é só a questão de escolher o desenho via pendrive ou pela memória da máquina, ou escrever e colocar a máquina para bordar, tá? Espero que vocês tenham gostado, muito obrigado e até o próximo vídeo.